Eu tava com um problema no ar-condicionado aqui do Gol G4 2007, né? Um problema que a princípio começou a fazer uns estralos, depois travou e aí não pegava mais. Aí resolvi trocar fuzil, ele queimava sempre que eu colocava na posição 4 aqui. Só que, entendeu? Eu mexia aqui, ele queimava o fuzil, mas não dava sinal nenhum, só queimava o fuzil. Aí eu curioso, né? Depois de uns dias que meu carro ficou sem ar, eu ia levar para arrumar, mas resolvi mexer de novo. E deu um sinal, troquei o fuzil, deu um sinal de ventilador, mas tá aqui com um barulho muito forte. Aí eu ranquei aqui o porta-luva, o Gol, e descobri, né, onde é o ventilador, né, aqui. É um lugar muito difícil de mexer, né, muito difícil. Mas deu pra ver num vídeo que eu fiz que tinha uma peça dentro, velho, solta. E aí que fazia o barulho. Então eu vou dar um pause aqui no vídeo e vou mostrar pra vocês como que eu resolvi esse problema aqui. Então continuando aqui, eu tirei a bateria, coloquei de volta aqui para testar o ar, depois eu vou mostrar para vocês. Aqui no fundo tem onde é o filtro, né? Tá solto aqui só por ilustração. Eu soltei ele, né? Tirei ele daqui, tem uma trava aqui, depois é fácil de tirar. Aqui já tá solto só para mostrar para vocês. Aqui nesse filtro original tem esse, é tipo um rodinho. Não sei se é para não entrar água, essas coisas assim. Ele se soltou, esse aqui tá inteiro, ó, inteirinho. Se soltou do filtro, que vai aqui na beirada. E foi parar no ventilador. Aqui tem uma tapinha aqui, ó. Você puxa, ó, puxa e ergue, entendeu? Eu ranquei e tava muito forte, enroscou tudo lá. Em vez de tá meio sujo, tudo, né? Ele enroscou. Vou pegar a mão aqui, vou tirar pra vocês a situação que ficou. Olha aqui, a situação que ficou. Que ficou isso aqui. Vou pôr aqui em cima aqui, pra mostrar pra vocês. A situação. Chegou a comer. Aqui travou, no primeiro dia travou e não rodava mais. Por isso que queimava o fuzil. Aí eu tirei, limpei tudo, né? Aí eu coloquei a bateria aqui de volta pra mim ligar o carro pra vocês verem se tá funcionando normal. Deixa eu dar um pause aqui e voltar dentro do carro. Continuando o vídeo aqui, ó. A minha chave normal. Ó, o ventilador funcionando normal. Entendeu? O ar também tá normalzinho, bonitinho. Ó, o barulho do ar normal. Antes tava um barulho, nossa, não podia ficar dentro do carro. Tem casos também que as crianças colocam moeda dentro do... Moeda, alguma coisa de ferro que fica dentro do carro. Isso a gente sempre deixa, né, dentro do carro. E queima fuzil também. Outros casos também é sacolinha dentro do carro. Às vezes o ventilador puxa para dentro lá, ou enrosca. Pode ser um dos princípios. Fazendo esse procedimento aí, se tiver esse barulho, pode fazer que vai dar certinho. Você vai economizar uma grana. Eu já tava pensando em desembolsar uns 400 a 800 reais para arrumar meu ar-condicionado. E eu tô com viagem marcada agora para ir pra praia. Eu tava pensando, pô, vou ter que gastar um dinheiro indevido para arrumar o carro. Graças a Deus deu tudo certo. Espero que ajude vocês aí. Valeu e que sirva de exemplo aí para arrumar outros carros aí. É nóis.